O filme Que Horas Ela Volta é um filme imprescindível para discutirmos a sociedade brasileira. Há três elementos fundamentais que é justamente classe, raça e gênero. No início do filme, nós podemos observar três tomadas que é uma verdadeira síntese dessa discussão. A primeira tomada é justamente de uma piscina sem ninguém. Essa piscina, na verdade, vai simbolizar o principal cenário de discussão, que é justamente a questão da classe. A piscina representa justamente uma casa que é da elite, uma casa rica. E a gente vai perceber na narrativa, em vários momentos, como simbolicamente essa piscina vai ter um papel decisivo na narrativa. No momento, inclusive, que você vai perceber que pode ou não pode entrar na piscina, ou até em outro momento de libertação daquela situação outrora vivida. Uma segunda tomada é a piscina com uma pessoa vestida de branco. Nas condições estruturais da sociedade brasileira, nós vamos perceber claramente ali um debate de gênero. É uma mulher vestida de branco que qualquer pessoa consegue identificar como uma empregada doméstica. Nós temos no Brasil cerca de 6 milhões de empregados e empregadas domésticas, mas nesse caso a questão de gênero mulher é fundamental porque 90% dos trabalhadores e das trabalhadoras na área doméstica são mulheres. E a terceira tomada é justamente o momento que a gente percebe a chegada de uma criança. Nós temos a piscina, nós temos a empregada doméstica e nós temos uma criança que vai perguntar em um determinado momento da narrativa que horas a mãe dele volta. Essa pergunta pode ser tanto para o personagem que naquele momento pergunta, como pode ser também para a empregada doméstica que depois a gente vai descobrir que ela também na narrativa tem uma filha que está longe dela. Pois bem, quando nós falamos nesse aspecto, é preciso a gente compreender que há uma personagem principal, chamada de Val. Essa personagem principal ela vai sintetizar a empregada doméstica, ela vai sintetizar a trabalhadora, ela vai sintetizar o aspecto da mulher e ela vai sintetizar o aspecto da raça. Ela é uma mulher empregada e negra. E é preciso a gente compreender como, na estrutura da sociedade brasileira, há um processo de discriminação até hoje em relação a esse campo do trabalho. Historicamente, a partir da abolição da escravatura, em que a mulher negra já desempenhava esse papel na chamada Casa Grande, com a abolição da escravatura e, portanto, do trabalho livre e assalariado, nós não conseguimos fazer essa transição de maneira adequada. A mulher negra liberta, ela agora não é mais escrava juridicamente falando. Mas ela vai para a sua casa, ou melhor, ela vai para a casa grande agora trabalhar em contraprestação, não salário, na maioria das situações. É preciso a gente compreender que a empregada doméstica, na própria arquitetura das casas brasileiras, vai ter um local que é o local dela, que vai justamente ser a oposição da piscina, que é o quarto de empregada. O quarto de empregada é aquele local minúsculo, quase sempre sem ventilação, ou quando sim, uma pequena janela, e que aquele é o espaço reservado à empregada. E mais, ela está longe o necessário para não ser vista, mas está próxima o suficiente para ser explorada. Por quê? É a empregada que acorda logo cedo para preparar o café da manhã e ela é a última a ir dormir, porque justamente ela ainda tem que recolher todo o material do jantar. Portanto, ela não tem uma jornada de trabalho justa, ela não tem descanso semanal remunerado, ela não tem nenhum tipo de privacidade, ela está ali totalmente à disposição do seu empregador. Na história do Brasil, a Constituição de 1988 vai dizer no seu artigo 7 que os trabalhadores e as trabalhadoras têm direitos e deveres. No entanto, a empregada doméstica ainda foi colocada em uma condição de subtrabalhador. Só recentemente, a partir de 2013, a chamada emenda constitucional número 72 de 2013 é que finalmente a empregada doméstica, o um empregado doméstico, ele vai ter direito a justamente jornada justa, descanso semanal, intervalos, carteira assinada, que é um básico do trabalhador e da trabalhadora. Na história de que horas ela volta, há um momento na narrativa de problematização. Que é justamente a chegada da filha Jéssica. A Jéssica começa a questionar por que, que a mãe se comporta daquele jeito: rico do lado do rico e pobre do lado do pobre, reproduzindo, por exemplo, de maneira muito evidente, a situação do sorvete. Tem o sorvete do empregado e tem o sorvete do patrão, ou mais ainda, a piscina novamente. O filho do patrão pode tomar banho. Mas a filha da empregada não pode tomar banho. Não à toa, a patroa, no outro dia, inclusive, manda esvaziar a piscina porque passou um rato por ali. Essa lógica, essa problematização vai ter um tensionamento na narrativa, porque a filha começa a questionar por que a mãe passa por aquele processo. E aí há um elemento também importante a gente destacar que é o direito à educação. Enquanto a mãe, a empregada doméstica, ela é analfabeta, a filha já teve a oportunidade de estudar. Nós estamos falando de um filme de 2015. A filha já consegue perceber a importância da educação, inclusive de fazer um vestibular para arquitetura na faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. E aí, percebendo essa perspectiva de transformação, de quebra do ciclo da pobreza, a narrativa começa a ter um desfecho que a gente não espera. Val, interpretada brilhantemente por Regina Casé, vai perceber como é possível estabelecer uma ruptura, um corte naquele momento. E perceber que ela pode sim ser trabalhadora doméstica, mas não em uma situação Praticamente análoga de um escravo, como era outrora. E mais uma vez, a piscina aparece na narrativa como cenário de libertação. Ela, que até então nunca tinha entrado na piscina, aval, a mãe, liga para a filha e fala: Minha filha, parabéns pela aprovação, e você não sabe da onde que eu estou falando. Estou falando de dentro da piscina. Ali há é um momento de emancipação. Momento de libertação desse processo, da relação de classe que nós percebemos ainda no Brasil. E há um alerta quando nós discutimos hoje. Ainda no Brasil, essa é uma realidade. A gente continua vendo as pessoas sendo identificadas em uma condição praticamente análoga de escravo. Por quê? Famílias que acham que por dar escola, ou por dar comida, por dar moradia, acha que é da família. Mas nunca foi, não é, e nunca será da família. A empregada doméstica é um trabalhador, é uma trabalhadora, e esse filme traz essa reflexão para gente muito importante, que todo trabalhador é dono dos seus meios de produção e deve receber uma remuneração justa por ela.